seja bem-vindo a esse canal. Estou começando por aqui mais um vídeo. E hoje eu vou limpar aqui, vou varrer aqui debaixo de chuva. Se você gosta desse vídeo, já deixa o seu like e se inscreva no canal. Olha lá! Chuva boa, chuva maravilhosa. Que chuva boa! Olha só, meu povo, olha! Tá chovendo muito! Já vão se inscrevendo e deixando seu like. Chuva maravilhosa! E eu vou varrer o quintal. Chuva maravilhosa! Varrer o quintal. É isso aí, meu povo! Bora se inscrever no canal e deixar o seu like! Olha lá, meu povo! Se inscreva no canal! Olha minhas florzinhas como são lindas! Olha, elas estão adorando a chuva! Olha, olha! Olha que linda! Olha, pessoal! Olha! Que maravilha! Olha! Chuva muito boa, chuva abençoada aqui, chovendo bastante, meu povo. E é isso aí, a chuva está uma maravilha. É muito bom poder assistir a chuva assim, ó, caindo na sua pele, no seu rosto aqui. Não tem coisa melhor, pessoal. É muito bom. Muito bom. Aí eu tô aqui, tá? Bora lá. Bora lá, bater. Aproveitar, né? O tempo maravilhoso. Tantas lindas. Que maravilha. Muito bom, muito bom, muito bom. Então aqui a casa de café também, né? Olha só! Pessoal! Olha isso aqui! Que maravilha! Muito bom! Vou encerrar o vídeo por aqui, meu povo! Quero agradecer a você que ficou até agora aqui nesse vídeo comigo. E se gostou desse vídeo, se inscreva aqui no canal e deixe o seu like.